Uranus, a terceira arma ancestral, continua sem muitas informações e a chama-mãe do Dr. Vegapunk foi o mais perto que chegamos de imaginar a potência de uma arma que controla os céus, mas é algo artificial e a original talvez siga perdido. Então temos Nami, suas origens não foram exploradas e seus dons de navegação parecem quase divinos. Como Nami consegue ler os céus e o mar? Como isso se conecta a Imunerona e a Uranus? Quer saber mais da origem da deusa da tempestade? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem e hoje trazendo um vídeo muito legal, até especial, eu diria, que é sobre a Nami. Falamos tão pouco sobre a Nami, geralmente ela é ofuscada pelo Trio Monstro ou outros grandes personagens, mas a Nami sempre me chamou a atenção, primeiro pela sua origem misteriosa e também pelos seus poderes de ler o clima, as tempestades e o mar. E como isso se conecta a Imunerona e algumas revelações recentes que tivemos? Assiste até o final, porque esse vídeo tá muito legal. Se você é novo no canal, assiste. Se você gostar, eu peço para você inscrever. Se você já é da pior geração, já sabe. Dispara o like para dar uma força para esse vídeo agora com vocês. Tudo sobre a origem de Nami, a deusa da tempestade. Então vamos lá, meus amigos. A arma ancestral Uranus pode estar em qualquer lugar e ser qualquer coisa. Pode ser o tesouro sagrado de Mary Joyce, ao qual Doflamingo comentou e disse que precisava da Opiopinomi para controlar. Pode ser o ovo no navio de Roger. Pode ser a nave de Imusama e a chama-mãe é somente o nome de sua fonte de energia. Pode ser Luffy. Pode ser um dragão. Quem sabe a nave de Joy Boy. Pode até mesmo ser Gangster Gastino. É fato que Uranus até agora só teve o seu nome revelado, diferente de Poseidon e Pluton, que receberam uma descrição sobre o seu potencial. A única coisa que sabemos é que Uranus, pela mitologia do seu nome, é ligado aos céus. Mas, se você me perguntar, dentre todos os personagens já criados pela mente insana de Eiichiro Oda, quais me passam vibrações de conexões com essa arma, seja encarnando ela ou mesmo controlando na guerra final, minha resposta sempre vai ser Nami. Sim, falamos pouco da Nami em teorias. Geralmente ela é ofuscada pelo Luffy, pelo Sanji ou Zoro. Mas ela e os outros chapéus de palha têm tramas em aberto. Brook e o certo reino que ele serviu antes de virar um pirata. Os pais piratas de Frank. A árvore de cerejeira que curou o pai de Chopper. Já Nami vai além disso tudo. Existe um mistério na sua origem e em seus dons de navegação. Nami possui habilidades de navegação prodigiosas descritas por outros como feitiçaria, sobrenatural ou dadas por Deus. E eu acredito que os seus poderes baseados no clima serão determinantes para dominar Uranus e o tesouro One Piece. Os poderes de Nami foram isolados várias vezes por Oda a fim de destacar o quão excepcional eles são. E essa ligação mais única entre Nami e Uranus é por conta dessa arma ancestral ser ligada aos céus e Nami ser uma das únicas pessoas com habilidades baseadas no clima. Quando nos aventuramos na mitologia que Oda tanto insere na sua obra, temos um paralelo interessante de uma deusa que é parecida com Nami. O deus Urano teve um filho chamado Cronos e este, quando cresceu, se rebelou contra o seu pai e o atacou. Uma parte de Urano caiu no mar e seu sangue se fundiu a ele. Dessa fusão nasceu a deusa Afrodite, nua, flutuando nas ondas do mar. Montada em uma concha, ela acabou na ilha de Paphos e lá residiu. Paphos é a ilha de Chipre nos dias atuais. E acontece que Chipre é extremamente semelhante à vila de Nami. Lá em Kokoyase, a arquitetura é muito parecida. O lugar também é extremamente famoso, galera, por suas laranjas. Porque é plantada em todos os lugares, independente de onde você estiver em Chipre. Chipre é considerada também a Meca dos Gatos. O local possui o maior número de gatos de raça do mundo. E o gato é o animal simbólico para a Nami. O nome de Nami significa onda. O nome da deusa Afrodite significa espuma da onda. Por fim, esse paralelo da filha de Urano com Nami tem mais um detalhe muito legal, que é a tatuagem de Nami, que é uma fusão das laranjas e do catavento de Genzo. Porém, em ambos os símbolos, você pode acabar achando semelhanças com os símbolos utilizados para representar
Urano. Os pais da Nami ainda são desconhecidos. Afrodite caiu do céu na ilha de Chipre. Nami pode ter caído também dos céus na vila Kokoyase. E tal qual Zeus se tornou familiar de Nami agora, o nome da nuvenzinha criada por Big Mom, Zeus, é o nome do neto de Urano. Então o nascimento, as origens reais de Nami são um completo mistério. A história dela em One Piece não começa com Bellemere. E eu estou certo de que há algo muito, muito significativo por trás dessa origem. Tudo o que sabemos até agora é que Nami acabou sendo encontrada no meio de uma ilha completamente destruída por combates ferozes entre os marinheiros e piratas. O lugar é o reino de Oikot, um país no East Blue. Mas por que houve uma batalha tão séria nessa ilha? Por que Bellemere mentiu sobre onde encontrou Nami? Nami e Nojiko são provavelmente as únicas sobreviventes desse incidente do reino Oikot. E olha a destruição do lugar quando Nami foi encontrada. As habilidades de navegação de Nami são completamente inexplicáveis e inerentes. Nenhuma quantidade de treinamento ou estudo pode fazer alguém sentir o clima com seu corpo. Pode ser que Nami seja até dos céus, de cima da Grand Line ou das nuvens. Temos o mistério de Birka, destruída por Enel. E o Oda disse que na vida real a Nami seria da Suécia. Coincidentemente, um dos mais antigos assentamentos da Suécia se chama Birka. As interações de Nami com Enel também foram interessantes. Para alguém como Enel deixar imediatamente Nami embarcar no seu navio para o mundo dos sonhos, onde ele procurava governar, soa estranho. Às vezes, um deus pode reconhecer o outro. Outra coisa curiosa é que Nami também foi o gatilho de todo o filme de Strong World, quando Shiki, o Leão Dourado, tenta levar ela para o seu navio após ela prever uma tempestade devastadora. E ele então rouba Nami por conta das suas habilidades únicas. Nami no Timeskip foi parar em Ueteria, a ilha do clima controlada por Haredas, que curiosamente é de Birka também. Haredas advertiu Nami de que as bolas meteorológicas tinham a capacidade de conferir caos ao mundo, o que é um paralelo muito interessante a todas as lendas que cercam as armas ancestrais, temidas e procuradas geralmente por seu poder bélico. É evidente que as habilidades de navegação de Nami não são apenas boas, elas são incríveis, especiais. Outra coisa é que suas habilidades são inerentes, galera. A Nami, ela não cresceu em um ambiente intelectual baseado no clima, assim como a Robin, que nasceu em Ohara, uma ilha procurada por todo o seu conhecimento e que estava cercada por livros e estudiosos. Ou então como Frank, que teve um mentor, ou como Zoro, que cresceu em um dojo. Eu acho que o melhor insight de quão rara e especial é Nami foi em Arlong Park, mais especificamente a conversa de Arlong com Luffy. Arlong descreveu as habilidades de Nami como dadas por Deus. O Homem Peixe reconheceu que Nami com apenas 10 anos era especial. Ele chamou os mapas de Nami de seu tesouro. E Arlong deixou claro que pretendia manter Nami com ele por toda a vida, porque as habilidades de Nami eram basicamente sobrenaturais. Ele próprio reconheceu que Nami poderia fazer o que ninguém mais faria nesse mundo. Enel se interessou por Nami, a convidando para embarcar em sua viagem espacial e oferecer-lhe riquezas no mundo dos sonhos. Além do que, um dos momentos mais incríveis, a demonstração do poder de Nami, é quando ela prevê um enorme tornado se formando enquanto Vivi está no navio com eles. Nami está completamente doente, então isso basicamente descarta a haki de observação despertando. Primeiro que esse conceito nem existia na época. Nami estava muito doente para focar em qualquer coisa. Mesmo assim, segundos antes da tempestade, ela previu a tempo aquilo, como se ela fosse parte do clima. Nami era diferente de qualquer um que já havíamos visto e continua assim até hoje. Outra coisa que vale destacar é a significativa conexão de Nami com Shirahoshi, a atual Poseidon. Shirahoshi conhecemos, é uma personagem socialmente ansiosa, mas imediatamente gostou da Nami, dizendo que quase já conhecia ela antes, indicando uma conexão mais profunda entre Nami e Poseidon. Essa é uma passagem deveras curiosa. Para alguém como Shirahoshi, que acabou isolada por anos e cresceu covarde e sensível, se sentir muito à vontade com uma pessoa estranha que acabou de conhecer é realmente
algo que não dá para descartar. Recentemente, uma possível origem para Nami ganhou bastante força entre os fãs após a revelação de Imunero. Na tradução de Nami é onda e Mu ao contrário é o Mi, que significa mar. O poder de Nami é dito como dado por Deus. E quem é o criador do mundo? Pelo que sabemos, a visão do governo mundial, Imunero, o Deus no trono vazio. E Mu tem noções de navegações, inclusive vimos a entidade marcar o mapa de Lulusa, que foi para onde enviou a chama mãe para destruir o lugar. Nami Nerona é uma possibilidade, mas Nami conhece os bons ventos ao lado dos seus amigos e nunca os trairia. É a direção da vela e não o sopro da tempestade que determina o seu curso na vida. É fato que seus dons estão além da compreensão e isto pode ser usado para controlar a última arma de todas. É hora da tempestade, o mar espera silencioso. Muito interessante essas conexões da Nami com Uranus, né? Eu sempre achei uma personagem curiosa e eu acho que tem um pouquinho a mais por trás das origens dela. Principalmente quando Belemer a encontrou lá em Oikot, mas não entregou para a marinha. Por que ela fez isso? Quais as motivações? Será que Nami poderia vir de alguma realeza? Ser descendente da família Nerona e estava naquele lugar por algum motivo? Ou caiu dos céus de Birka? Muita conexão interessante e vale destacar que geralmente Oda, para mulheres, ele escolhe o nome de pássaros. Nami especificamente ele escolheu onda. Temos Imu, o Mi, o mar, a divindade do mundo de One Piece, pelo menos na visão do governo mundial. Tem muita coisa por trás da Nami ainda que eu acho que Oda vai revelar pra gente. Curtiu? Tem alguma teoria sobre isso? Compartilha aqui com a gente. E se você curtiu mesmo, faz o quê? Deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.